Olá, bom dia. Você adquiriu aí um transmissor de FM e precisa de uma antena, né? Segue nossa antena aqui, ó. Nós temos essa versão aqui, ó, tubular, né? Antena de polo. E tem essa outra versão aqui, ó, que é a vareta de aço inox, tá? E uma outra vareta para plano terra, para formar de polo aqui, tá? E aqui uma antena para rádio amador. Nós vamos falar mais aqui do transmissor de FM, ó. É uma antena que suporta aqui 200 watts, tá? Ela acompanha aqui uma base de alumínio, duas abraçadeiras aqui de zincada, né, em aço para mastro de 3 quartos, cano de 3 quartos, tá? Aqui a base de alumínio, aqui as varetas de aço inox, parafuso aqui também de aço inox, tá? E um cabo aqui, ó. O padrão vai com 5 metros de conector UHF, mas vendemos em padrões diferenciados também, conforme o anúncio aqui embaixo aqui que você achar no produto aí, tá? Esse aí, ó, um produto de alta qualidade, feito para durar, tá? Suporta 200 watts. Baixa refletida e já vai sintonizada já. Ou para uma frequência específica, né? Ou nós mandamos no meio da faixa. Aí você desloca para qualquer frequência que você desejar aí, tá bom? Um produto de alta qualidade, feito para durar. Aqui é uma antena dual band aqui do ladinho aqui. Tá bom, gente? Queria agradecer aqui também. Muito obrigado por assistir o vídeo aqui, tá? Se puder, inscreva-se no nosso canal aqui e deixe seus comentários, tá? Produto de alta qualidade, feito para durar aí, ó. Somos uma empresa de engenharia com mais de 6 anos de mercado, tá bom? A gente dá uma olhadinha inteira como um todo aqui, ó. Bom, vou girar aqui. E é isso aí, ó, tá bom? Muito obrigado aí. Espero ter ajudado aí, tá? E até a próxima aí. Valeu aí, um abração aí. E não esquece aí de se inscrever no nosso canal aí. Valeu, tchau, tchau. Até a próxima.